E aí, galerinha do YouTube, estamos chegando aqui com mais um vídeo. Hoje eu vim mostrar, fazer um unboxing, na verdade, né, pessoal, de um mousepad, né, gamer, de 70 centímetros por 35, tá, de altura, e que eu comprei no Mercado Livre, tá, pessoal, pode ver aí, ó, paguei R$35, tá, comprei ontem e já chegou hoje, pessoal, por causa daquele sistema que é entrega mais rápida, sabe? Que já é no outro dia, né? E também tava perto da minha cidade aqui, do vendedor. Comprei e tava perto da cidade. Então, né? Vamos abrir aí, ó. Tá? Aí, ó, pessoal. Tá vendo aqui, ó? Ó. Tá? Então vamos abrir aqui, ó. Vamos abrir aqui de lado. Vamos ver se tem como abrir aqui, pessoal. É, vamos abrir aqui mesmo, pessoal. Aí, ó, abri, tá? Aí, ó, puxar aqui, ó. Aí, aqui dentro, pessoal, não tem nada. Pode jogar fora. Aí, ó, veio aqui, tá vendo, pessoal, ó, no papel bolha. Pega o papel bolha também e joga fora. Aí, pessoal, o mousepad, esse aqui tá, ó, tamanho grande, performance vencedora, mousepad gamer da Xbox, tá? É, vocês podem ver aqui, ó, os modelos que tinha, tá, ó. Pera aí, aí da Assassin's Creed, do Verratti, dessa caveirinha, desse dragão, Street Fighter, LOL, Assassin's Creed, Estrela do Lobo aqui. Essas coisas, tá? O meu que eu peguei, pessoal, foi esse daqui, ó. Do Verratti, que eu achei mais bonito, tá? Então, aí, ó. Vou mostrar abrindo aqui, então, pessoal, pra vocês. Ó, só abrir aqui. A caixa, né, joga fora também. Aí, ó. Pera aí, pessoal, que eu vou colocar aqui, aqui, né? E vou mostrar agora pra vocês aqui, pera aí, pessoal. Aí, ó, pessoal. Tá vendo? Ó. É bem bonito, tá, pessoal? É bem... bem feito, tá? É... bem feitinho, tá? Pera aí, pessoal, vou mostrar aqui atrás também pra vocês, ó. Que é de um material, ó, antiderrapante, tá? Então, ó, pode ver, ó, ele não sai do lugar. E, como eu falei, ele é 70 por 35. Então cabe aqui, ó, sossegado, o mouse e o teclado, tá? Então, espero que vocês tenham gostado, tá? É, deixa o like. Ah, pessoal, deixa eu falar. É, comprei no Mercado Livre, R$35, eu acho que vale, tá? Muito bonito também. Então deixa o like, se inscreve no canal, comenta aí, né, vários outros vídeos. E comenta aí também se você já comprou algum desses mousepads, se vocês gostaram, alguma coisa assim. Então deixa o like, se inscreve. E é isso, falou!